amigos e minhas amigas que acompanham o meu canal. Um forte abraço a todos. Para vocês que não acompanharam todo o processo desse banheiro aqui, gente, foi muito legal. Isso aqui eu fiz com isopor. Ficou legal, eu fiz com isopor, depois cobri com a tela, coloquei massa legal, fiz bem bonitinho. Então isso aqui é um piso muito garantido. Para vocês saberem como é que foi feito, assista lá o vídeo do contrapiso do banheiro que vocês vão ver. E aqui, gente, nesse contrapiso não deu para me fazer aquele rebaixo. Eu medi aqui 90 aqui, ó, para a parede, ok? Medi desse lado, medi do outro também. E aqui, gente, eu fiz. Aqui, gente, eu dei uma queda aqui para cá, ó. Deixei a queda para cá, para o ralo, certo? Bonitinho. Essa parte tá nível para quando for pôr o box. E aqui, gente, ficou o ralo. Aqui o ralo bonitinho, eu vou limpar aqui agora um pouco de cimento que ficou. Vou mostrar para vocês como é que ficou aqui. Gente, eu vou pôr água aqui agora. Vou mostrar para vocês que os banheiros que eu faço, não é necessário estar puxando com rodo. Sim, se quiser enxugar, legal. Sabe aqueles banheiros que você toma banho, o ralo é de um lado e a água vai para o outro? Esse meu não, esse meu põe-se água e a água vai direto para o ralo. Quer dizer, eu ponho o ralo bem no cantinho, para na hora que a gente tá aqui, ó, o chuveiro é aqui, ó. Vou mostrar para você que tá meio claro, mas o chuveiro é aqui. Toda pessoa vai tomar banho, eu fico mais ou menos aqui, ó, meus pés vão ficar aqui, ó, certo? Nesse, mais ou menos uns 60 centímetros da parede. É isso que a gente toma banho. Abre aqui o chuveiro, ó, com a mão aqui, ó, e geralmente ele fica tomando banho aqui, perto do chuveiro. Então, meus pés, ó, tá aqui, ó, meus pés tá aqui. Se eu colocar o ralo aqui no meio, eu vou pisar em cima do ralo aqui, ó, e a água não vai sair. Ou então se põe um tapete para não escorregar, né? Tapete emborrachado. E vai fechar o ralo. Então eu deixo o ralo, ó, 10 centímetros aqui do canto. 10 para essa parede e 10 para essa aqui. Aqui, gente, eu aconselho que vocês comprem uma lajota o menor possível para poder a junta ficar no ralo. Ok? Se você comprar um piso muito grande, aí não dá. Geralmente se começa com a lajota daqui, dá onde tem a caída para cá, ok? Porque a lajota aqui vai reta e para cá começa a cair. Então essa aqui, gente, é mais umas dicas, você que não conhece, mas assiste os próximos vídeos, se inscreve no canal e procura lá os vídeos que vocês vão ver. Agora eu vou limpar aqui, e aqui tem um balde de água aqui, ó, e eu vou derramar esse balde de água de 20 litros para nós ver como é que vai ficar aqui essa água. Se a água vai para o lado da porta, ou se vai para o ralo, ou se não vai, tá bom? O certo é você falar, gente, e comprovar que ficou bom, tá bom? Então vamos lá. Olha só, gente, aqui quando eu fiz o ralo, eu tirei essa tampinha que vem aqui em cima, essa adaptação, ok? Deixei o piso rente aqui, tá lá no vídeo. Agora na hora da cerâmica eu vou colar aqui, ó, e a cerâmica vai vir certinho aqui em cima. Ok, minha gente? Muito legal, né? Agora vamos pôr a água para ver se a água vai vir para cá mesmo. Olha só, vamos pro teste, vou derramar água devagarinho, ó, ó. Devagarinho, vamos ver quando é que essa água vai, ó. Ó. Olha, ó. Olha só a água, puxa o zoom aí, colega. Olha, a água vai procurar o ralo, quer ver, olha. Ela vai lá, ó. Bonitinho, ó. Pode ver que tá chegando aqui, ó. Tá, ó, a água já chegou aqui, ó. Tá vendo aí, colega? Aí. Ó, a água já chegou aqui, ó. Certo, ó. Aí quer dizer, tô falando aqui esse vídeo que vai surgir algumas dúvidas, ó. A água veio aqui, ó, e veio para o ralo aqui, ó. Ó, pouquinho, eu coloquei pouquinho água, então a água não foi para o lado da porta aqui, ó. Ó, a água não foi para o lado da porta. Aqui, gente, eu deixei um meio centímetro de caída para cá, certo? Nesse canto aqui eu deixei meio para cá. Daqui para cá, olha só, eu deixei meio centímetro de lá para cá. Aqui tá nível. Essa parte aqui, meio centímetro pro canto, aqui dos 90, e daqui para cá, quase um centímetro, deu 7 milímetros, ok, ok, para cá. E aqui, gente, não precisou nem cair, porque aqui eu segui do como é que errava na queda, eu segui. Então, o resultado é esse. Coloquei a água veio aqui, escorreu e procurou o ralo. Essa parte aqui ficou seca. Então, gente, eu acho que merece um like, né? Eu acho que merece vocês se inscreverem no meu canal. Vamos à luta, mostrando aí o meu trabalho para vocês. Um forte abraço,
Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.